Bom dia, gente! Hoje é quarta-feira, dia 8. Eu não gravei absolutamente nada ontem, não estava afim. Essa é a mais pura verdade, eu não estava afim. Mas hoje estou aqui e eu tô assim, mega atrasada. São 9h13. Eu preciso me arrumar, porque hoje o pessoal do Boticário vai vir aqui. Inaugurou um espaço do revendedor novo aqui na minha cidade, gigante. Ontem não, segunda. E era inclusive para eu ter ido na inauguração e tal, mas eu não consegui, né? Essa é uma parte ruim de ter loja, que eu não consigo fazer as coisas. Ir nos encontros e tal. Enfim, aí ter loja assim, trabalhar sozinha, né? Se eu tivesse alguém aqui, aí conseguiria ir. Aí, galera, a Linda, que é a minha supervisora, falou assim: Camila, eles querem conversar com alguém, fazer uma entrevista e tal. Você pode vir aqui? Aí eu falei: Linda, eu não. Nossa, passei muito. Eu falei: Linda, eu não tenho como e tal. Ela me avisou em cima da hora. Ela falou assim: Ah, então eles podem aí? Eu falei: Ah, meu Deus, podem. Aí eles vão vir hoje. Ela me ligou ontem à tarde. Então, eu até vim com uma blusa mais arrumadinha. Eu queria uma camisa, mas ela não tinha nenhuma. Eu sempre tive um monte de camisa porque eu amo. Aí agora que eu preciso, não achei uma. Sei lá onde foi parar minhas camisas. Enfim, então vou me arrumar aqui correndo. Ontem, gente, eu tava bem desanimada, pra ser bem sincera, assim, não tava muito legal. Acabou que eu não fiz muita coisa. Eu dei uma adiantada nas minhas lembrancinhas. Eu montei mais 26 lembrancinhas daquela sabonete toalha. Então isso foi muito bom que eu acelerei isso. Eu comecei a arrumar a loja também pra preparar a loja pro Natal. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Consegui pelo menos fazer algumas coisas, assim, tirar o meu desânimo de lado e consegui fazer algumas coisas. Não consegui fazer muito, mas consegui. Uma coisa que eu fiz ontem já também foi abrir o meu grupo VIP da Black Friday. Então eu já comecei a criar antecipação das minhas clientes pra eu vender. Eu ia começar hoje a postar as promoções, mas eu acho que vai acabar não dando tempo com esse negócio do Boticário. Não sei quanto tempo vai levar. Oiê! Tudo bem? Chegou o cliente, eu com a metade da cara feita, metade não. Sorte que é cliente de casa já, assim, sabe? Eu falei: Ai, mãe, eu tô toda me arrumando. Ela falou: Não tem problema. Acabei de vender, eu vendi pra ela uma cesta do Ecos, uma cesta amarela que tem no meu perfil. Uma cesta linda, particularmente, assim, uma cesta que eu amei. Amei, achei ela muito linda e ela saiu agora. E, inclusive, eu já vou até falar uma coisa nesse vídeo aqui, ó. Não tenha medo de precificar os seus presentes. Quando eu precifiquei essa cesta, eu coloquei tudo a preço cheio, inclusive Natura, né? Que muita gente não consegue trabalhar preço cheio de Natura e tal. Nos kits eu consigo. Nos kits eu consigo trabalhar preço cheio de Natura. Eu coloquei a polpa de o néctar de maracujá a R$ 55, né? Que é o preço que ele tá. E eu acabei de vender a cesta por R$ 100. Quando eu precifiquei, eu fiquei assim, eu falei: Caraca, R$ 100, não sei não, hein? Acho que não vai sair, que não sei o quê. Gente, a pessoa nem reclamou, pagou no dinheiro. Ela falou: Não, vou levar. Viu, gostou, levou. Então, não importa o que a gente acha, sabe? Importa o que o cliente acha. E o legal, quando você vende um presente assim, é porque você acaba validando o seu presente. Como assim? Tipo assim, cara, se alguém pagou 100 é porque ele é um preço justo, entendeu? Então, tipo, eu sei que eu posso montar mais kits de R$ 100 naquele mesmo formato, naquele mesmo estilo, que ele é um preço justo, sabe? Enfim, ensinamentos aí do dia. Chegou muita coisa entre ontem e hoje. Pronto, daí. Não lembro o que eu tava falando. Eu não lembro o que eu tava falando. Meu marido chegou aqui e eu vou ter que fazer almoço hoje também. Então hoje vai ser muito corrido, gente. Hoje vai ser tiro, porrada e bomba. Porque o pessoal do Boticário disse que ia vir lá pelas 11. E 11 é a hora que começa a fazer almoço. Então não sei muito bem como é que vai ser hoje, não. Mas como sempre, eu vou mostrando tudo pra vocês. Eu quero ver se eu faço uma sombrinha bem basiquinha no olho, só pra ficar mais bonito no vídeo.
no vídeo, como se fosse passar na TV. Tô nojo. Eu vou usar esse blush que eu tenho usado todos os dias, da Eudora. Eu amo esse blush, eu acho ele lindo. Ai, cara, não lembro o que eu tava falando. Ah, de precificação de kit e tal, enfim. É isso. Bora pro dia. Vou me arrumar aqui. O corretivo não deu conta das minhas olheiras hoje. A noite foi uma delícia. Foi, nossa. Foi daquele jeito. Sabe? Aquele jeito que a gente ama. Foi desse jeito. Só que não. Mas faz parte, né? Antes eu ficava assim, ai meu Deus, quero dormir, que não sei o que, né? Aí eu vi um trecho de um livro que me fez muito bem. Eu até comprei o livro. Chama É Fase. E aí ela tava falando. E assim, a gente sabe que vai passar. Eu sei que vai passar. Meu filho já vai fazer 11 meses. Tipo assim, passa. E passa muito rápido, né? Só que quando a gente tem mais relatos reais perto, assim, fica mais real, né? E aí nesse livro ela fala assim: aproveite pra beijar as bisnaguinhas, que daqui a pouco eles estão usando o tamanho 41. Tipo assim, passa muito rápido, né? E aí toda vez que eu tô irritada, que eu tô estressada, que eu tô de madrugada lá acordada, eu fico repetindo isso, sabe? É uma fase, vai passar. Daqui a pouco ele tá trancado no quarto escutando música, né? Então, é uma fase. Enfim, já falei demais, que introdução longa. Vou me arrumar. E aí depois eu vou mostrando pra vocês o meu dia a dia. Bom dia, gente. Hoje já é outro dia e eu já tô numa correria doida. Ontem eu nem consegui voltar pra conversar com vocês. Eu vou ver se eu faço isso ainda hoje, de contar pra vocês como é que foi do Boticário, tudo. Ai, gente, o que aconteceu? Eu ia fazer a Black Friday só dia 20, mas meus clientes começaram a pedir muito. E eu não vou falar não, se meu cliente tá pedindo, eu vou falar não. E resolvi fazer um esquenta Black ontem. E foi um sucesso! E aí, eu fiz ontem de última hora, então eu tive que fazer tudo correndo. Aqui sobrou ainda algumas sacolas, ó, que vai buscar e vai... que eu vou ter que entregar ainda. Já saiu uma parte pra entrega agora. Algumas vão vir buscar hoje, final do dia. Mas, gente, foi um sucesso, graças a Deus, foi muito legal. E aí uma cliente me mandou uma mensagem querendo presente, eu tô montando. Eu não consegui arrumar a loja ainda tá bagunçada. A minha colmeia tá super vazia, preciso montar presente. Eu tenho tanta coisa pra fazer e preciso gravar vlog, né? Como falei de montar o vlog pra vocês, de gravar, e não tô conseguindo gravar de tão corrido. Mas eu vou mostrar pra vocês os presentes que a cliente me encomendou agora. Vou mostrar pra vocês. Ó, um é esse daqui. Eu vou até mandar uma foto pra ela, ó, do macadâmia. Eu mandei foto pra ela sem a caixinha. Ela pediu com a caixinha, ó, quer ver? Tava assistindo o vlog da Kenia. Ela me mandou... ó, eu mandei sem a caixinha pra ela. Ela falou, não, eu quero com a caixinha. Aí eu falei, então tá. E outra é essa daqui da Jequiti, ó. Que vem o shampoo, dois sabonetes e o perfume. Aí eu fiz o laço aqui agora também. Vou mandar foto pra ela. E vou colocar o saco. Essa é a cestinha oval P, eu sei que vocês vão me perguntar. Essa fita aqui é da Xingó. Faz tempo que eu tenho ela, ó. É a verde de 50 metros, verde escuro. E aí, gente, eu vou tentar dar uma geral aqui ainda. Chegou um monte de coisa que eu quero mostrar pra vocês. Tem muita coisa pra fazer. Tô na correria. Mas eu não esqueci de vocês, gente. Eu não esqueci, é só a correria mesmo. A gente vai conversando. Gente, quase uma hora. Já almocei, já agilizei as entregas que tinham que sair pra entrega. Algumas coisas eu vou entregar também, ó. Tem um pouquinho de sacola ali ainda. Algumas coisas eu vou entregar, outras coisas é que a cliente vem buscar ainda hoje. Enfim, mas graças a Deus já tá tudo encaminhado. Aí aqui as duas cestas também que eu já montei. Eu vou levar pra cliente daqui a pouco. Vou deixar até aqui separado. Ela falou que chega em casa 1h30. Aí eu levo lá.
Quando é aqui no bairro, eu entrego sem taxa mesmo. É, eu só cobro taxa quando é fora, né? Que eu entrego por Uber. Aí, gente, eu vou dar uma geral aqui. Eu vou separar algumas caixas, a minha tia vai buscar. Eu guardo todas as caixas que já falei pra vocês que minhas tias tudo usam, minha mãe, então eu guardo. E aí, eu vou separar umas caixas aqui pra ela, eu vou dar uma geral aqui. E eu vou mostrar pra vocês umas coisas que chegou. As coisas que chegaram, na verdade. Porque eu quero arrumar aqui. Eu acho que tem umas coisas aqui também, deixa eu ver. Ah, eu tinha deixado. Não sei onde tá. Mas deixa eu mostrar pra vocês algumas coisas. Porque eu quero arrumar aqui. E enfim, vamos lá. Deixa eu posicionar vocês aqui, ó. Ui. E aqui eu vou mostrando pra vocês que chegou e eu já vou guardar. Ah, isso aqui, gente, é saco de lixo que eu comprei. Que é com cheirinho de lavanda. Aí eu comprei lá pra casa que eu precisava. Vou lá pra casa. Isso daqui é... Ah, eu comprei um negocinho de... Fechar Kit Kat, sabe? É um negocinho assim, ó, que você coloca o Kit Kat aqui dentro. Achei legal pra colocar às vezes na cesta. Vem todos assim, ó. É um material bem bom, bem duro. Não é papel, nem nada. Gostei. Gostei, eu pedi 10 pra fazer alguma coisa aqui de Natal. Isso daqui que é. Ah, as garrafinhas, gente. Eu sempre compro dessas garrafas. Ó, vende super bem. Aí eu comprei mais, que as que eu tinha comprado já acabou. Eu vendo a 30 aqui na loja, ó. Vende super bem, eu coloco nos kits, sai tudo, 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 tudo. Eu comprei kit de pincel. Olha esse kit de pincel, gente. Eu paguei 30 reais. Eu vou vender a 70. São 32 pincéis. Qualidade muito boa. Final de ano agora, a gente vende muita maquiagem, muita mesmo. Então eu já tô me preparando pra vender bastante. Eu comprei bastante maquiagem da Shein também. Quando chegar eu mostro pra vocês. Então esse daqui eu comprei dois, ó. Comprei dois. Esse aqui é a caixinha pra montar as lembrancinhas. Tem que jogar fora. E esse daqui, gente, é caneca. Eu nunca trabalhei caneca Natal. Caneca no Natal. É, mas, né, tudo tem a primeira vez e eu achei esse lugar umas canecas muito bonitas e com preço muito bom, eu resolvi comprar. Olha o tanto que vem bem embalado esse negócio. Nossa, eu vou ficar aqui até amanhã. Ai, que linda! Eu quero fazer com chocolate. Olha que linda! Então, bom Natal. Voto de um Feliz Natal. Olha que linda! Vem modelos diferentes. É diferente as estampas. Deixa eu mostrar só mais uma pra vocês, senão esse vídeo vai ficar muito longo. Aí, gente, eu vou arrumar tudo aqui. Nossa, essa tá bem feia a qualidade, ó. Tá estourada, tá vendo? Mas eu quero pra fazer com caneca, com chocolate. Eu acho que vai ser bem legal, né? Pra... final de ano, pra amigo secreto. Vou arrumar tudo aqui, vou dar um geral. E aí, gente, eu preciso montar presente. Vocês não têm noção como é que está a minha colmeia. Mas esse negócio da Black Friday me quebrou as pernas. Olha só a minha colmeia, tá super desfalcada. Eu até já separei um kit que eu vou montar. Eu vou vender a 50 reais, ó. Um hidratante com sabonete. Eu vou montar acho que umas 15 dessa. Já fiz meu pedido de sexta. Acho que chega começo de dezembro. É, acho que eu quero montar, vou montar bastante dessa. Todos que eu tiver desse parzinho eu vou montar, que eu tenho certeza que é um kit que vai vender super bem agora, final do ano. Ó, aqui tá assim, tá desse jeito. Eu consegui livrar espaço aqui em cima, ó, pra colocar as cestas. Lembra que eu falei pra vocês que eu precisava arrumar espaço? Eu consegui. Tem bastante coisa guardada nas caixas, mas foi como eu consegui livrar espaço. Sobrou espaço aqui no meio também.
É, eu vou apertar também bastante coisa para sobrar mais espaço aqui ainda, porque eu quero até começo de dezembro eu preciso livrar essa prateleira aqui também. Então eu preciso ficar com essas duas prateleiras livres, para começo de dezembro, né? Porque eu coloco o kit aqui e aqui. Quem já viu algumas fotos, olha só, tá soltando meu adesivo. Sabe o barato sai caro? É tipo isso, porque a gente pagou barato nessa aplicação e agora tá tudo soltando. E aí, ó, enfim, eu preciso livrar esses dois espaços. Mas isso é até dezembro, eu tenho um tempinho ainda. E aqui tá assim, a minha baguncinha de sempre. Aqui estão as lembrancinhas, ó, que eu montei, que eu já guardei. Tá tudo aqui. E é isso, gente. Vou dar uma geral aqui. Vendi muita maquiagem, ó, na Black Friday ontem. Vendi muito esse. Eu vendi muito blush. Vendi pó banana também, saiu bastante. É, vou dar uma geral aqui então. Olha a minha perfumaria masculina. Preciso também dar um jeito nisso, mas enfim. Eu vou mostrando pra vocês. Eu queria estar mostrando muito mais coisa de Natal, mas eu ainda não consegui, gente. Eu ainda não consegui por conta da Black mesmo, por conta da vida que vai acontecendo, né? Eu trabalho sozinha, é uma coisa que vocês perguntam muito. Então, cada segundo do meu dia é muito precioso, porque é um tempo que eu posso estar fazendo um laço, eu posso estar fazendo, sabe? Então por isso que às vezes eu não filmo, porque eu tenho que parar, pegar a câmera e quando eu vejo eu já fiz. Mas vai mudar, né? Vou voltar a mostrar mais pra vocês também. Então eu vou dar uma geral aqui, gente. Vou ver se eu filmo um pouquinho pra vocês também. E é isso. Oi, gente. Terceiro dia de vlog em um só. Hoje é sexta-feira. Eu vou encerrar esse vlog aqui com vocês. É, ontem, gente, acabou que eu não consegui mostrar muito mais nada porque tá muito corrido por causa da Black. O cliente vem buscar os produtos e aí eu acabo vendendo mais, isso que tá sendo maravilhoso. Eu tô vendendo muito produto a preço cheio de gente que vem buscar coisa da Black. Mas enfim, eu vou gravar depois um vídeo contando tudo pra vocês da Black e tal. E eu não consegui fazer mais nada, essa é a grande verdade, assim, com relação à loja e tal. Então eu vou encerrar esse vlog hoje pra vocês, pra já ir liberando semana que vem. Eu acho que vocês já vão assistir na próxima semana. E hoje eu vou gravar muitos vídeos, se Deus quiser, eu preciso gravar muitos vídeos hoje. E eu vou gravar. Então por isso que eu não vou mais aparecer por aqui, então já vou encerrar esse vlog. Muito obrigada pela companhia de vocês. Um beijo, fiquem com Deus. Tchau, tchau.